Já quis ser tanta coisa. Médico, astronauta, mergulhador, começar uma banda, ser uma estrela da música latina de sucesso, arrebatador. Começar um blog que daqui a um ano eu vou vender por $1 milhão. Adotar um cachorro abandonado, pintar um quadro. Aprender espanhol, eu não abro espanhol, pero me encanta Rio. Investir na bolsa, fazer uma campanha contra as minas terrestres e as bombas robustas. Escrever um livro, um roteiro de cinema. Começar uma revolução, ser um Che. Talvez não. Não, na dúvida eu me dedico à minha rotina favorita. Pornografia e videogame. Posso preferir videogame e pornografia. Acabei de voltar de uma pequena temporada no exterior. Foi de 2 anos. Até que foi bastante divertido, né? Mas já estava na hora de voltar. E agora que eu estou de volta, eu encontrei um propósito, um caminho. Uma missão para cumprir. Tempos atrás, numa galáxia bem distante, eu tive um futuro promissor. Desde moleque, eu já tinha intimidade com essas coisas. Controle remoto, telejogo, Atari, Odyssey, Master System. Daí veio o MSX, 286, 386. Eu era o nerd da família. Na faculdade, enquanto meus colegas só queriam saber de putaria e fanfarrices, eu me ocupava com projetos menos extravagantes. Daí, meu primeiro emprego. Vem cá, o que você vai fazer esse fim de semana? Bom, digamos que foi aí que eu descobri uma certa incompatibilidade com o mundo corporativo. Bom dia, podemos ver? Mas espera um pouco. Puta que o pariu, que merda é essa de leal? E uma certa dificuldade em assimilar críticas. O pessoal chamava ele de homem-bomba. Visionário do mal. Ele pedia pra eu amarrar ele, dar uns tapas nele. Eu gosto um pouco da loucura dele, sabe? Imbecil. Babaca. É um anticristo. Mentiroso. É loser, loser. Total loser. Os caras até eram viados, os caras falavam, não sei. Tô fora. Um cara desse não tem um plano pra vida dele? Ah, eu tenho um plano, assim. Um plano meio fodido, pra ser sincero, né? Mas é um plano. E aí, menino? Voltou? É, você, né? É, o Xing-ling trouxe as coisas aí. Olha lá, vamos lá. Xing, encomenda aí, meu filho. Olha lá, Edson. Aqui o brinquedinho. Vamos lá. Curiosa, vou saber o que é isso. Olha só que beleza. Vou lhe dizer. Segura isso aqui. Opa. Agora, anda até ali. Anda pra lá. Aí, tá bom? Agora vem devagar. Uau! Que é isso, rapaz? Que isso aqui, quando chega perto disso aqui, libera uma corrente elétrica, um sensor de proximidade. Ah, e o que você vai fazer com isso? O que eu vou fazer? Ideia tia é bem simples. Justiça. Matar 2 coelhos com uma caixa d'água só. Esse plano dança na minha cabeça faz tempo. Foi antes de eu viajar para Miami, mas lá ele amadureceu. Só preciso de um estalo, de um clique. Encontrar aquela peça do quebra-cabeça que, quando se encaixa, o desenho todo fica claro. Retardado. Prazer. Meu nome é Edgar.
Presta atenção, rapaz. Vai, relógio, rapidinho, rapidinho. Rapidinho, moleque. Quer morrer? Quer levar tiro? Isso. Dinheiro, cadê dinheiro? Dinheiro, caralho. Isso aqui é dinheiro, por acaso? Dá o dinheiro, rapidinho, vai. Brinca comigo. Vai, o que é aquele bagulho ali? Aquele bagulho ali. Telefone. Aquele bagulho ali, ó. Me dá esse bagulho, então. Isso. O que você tem mais aí? O que você tem mais aí? Não tenho mais nada. Nada? Bom dia, hein, grande. Caralho, eu fui assaltado. E se o cara tivesse atirado? Ai, até que podia ser divertido, né? O que, que eu precisava ter errado pra que esse cara atirasse em mim? E se eu fizesse assim? Isso. Isso. Ah, ursinho Fum Fum. D'Artagnan, acorda aí, mano. Vem comer. Meu irmão, larga essa porra dessa revista aí e vem comer. Vambora, esponja. Tô indo já, puta que saco pariu. Vazio, não para em pé, rapaz. Noatê, tô na área, Noatê. Vai entrando. Trouxe a comida dos meninos aí, ó. Tá tudo aí. Pô, até que enfia a comida, hein, meu? Oh, que fome do caramba, velho. Você não trabalha e quer comer, cara? Ó, o Michael ligou, velho. Falou que a parada trincou lá, viu? Tá na conta. E aí? Palavras do tio Maicon. Fecha a lojinha. Fecha a lojinha. Vai saber o que ele quer dizer com isso. Esse aí é o Bolinha, vulgo carioca. Braço direito de um cara chamado Maicon. Quem é Maicon? Ah, daqui a pouco eu explico quem é Maicon. Por enquanto, a pergunta mais adequada é... O que, que esses caras estão fazendo olhando para esse tapete persa no meio da sala? Tira o tapete. Bora. Bora, bora, bora. Cata ela aí, parceiro. Essa é a senhorita Pum. P-U-H-N. Mas por que a senhorita Pum encontra-se enterrada nesse buraco fétido? É por causa da sua mamá, Dona Célia, a senhora Pum. P-U-H-I. Blim, blim. Blim, blim. Os irmãos Guish! Dona Célia é funcionária de máxima confiança dos gêmeos Guish, que fizeram fortuna apostando num programete de leilão de joias pela TV. Todo mundo pode pagar. Dona Célia é especialmente próxima de Sasha, o mais velho e o mais gay dos irmãos Guish. Acontece que Sasha, além de confiar a Dona Célia seus segredos amorosos, confiava também o segredo do cofre da empresa. E foi exatamente esse segredo que acabou colocando Dona Célia e sua filha nessa, digamos, difícil situação. Não, tá tudo aí! Cadê minha filha? Cala a boca, porra! Isso. Aê! Quem é Maicon nessa porra, hein? Não, peraí. Não tá na hora de revelar quem é o Maicon. Depois. 144, por favor. Eu acho que é do mês de dezembro, se não me engano. Muito obrigada. Julia. Tudo bem? Oi, Rodrigues. Tudo bom, e você? Almoçou onde? Almoçou naquele indiano novo que abriu ali na rua de trás. E é bom esse indiano? É, razoável. Fecharada, aquela coisa arada apimentada, né? Uhum. Fala, Rodrigues, vai direto no assunto. Vou ter que transferir você. Coisa da corregedoria. Eles querem uma investigação administrativa. Coisa lá de cima. Mas por que isso? Diz que apareceu um caminhão de provas contra a quadrilha daquele Maicon lá da Moca. Ele escapa da gente há 3 anos. Agora a coisa vai ficar pesada pro lado dele. Conseguimos ligar ele ao roubo das joias lá, o caso dos judeus. Pelo menos 8 assassinatos, latrocínio, sequestro e por aí vai. Por mim,
mim tudo bem, se eles preferem assim que seja. Eles mandam, né? Ninguém tá desconfiando da tua honestidade. A verdade é que tem muita gente incomodada com essa história toda. Quem mais vai ser transferido comigo? Bom, ainda não sei. Mas qualquer coisa eu te falo. Tá. Não vou esperar nada. A gente tem que encontrar com ele. Tá, tá. Tchau, tchau, tchau. Ai. Júlia acha que está morrendo, mas não está. O que ela está tendo é um ataque de pânico. Cantando essa música de novo, Julia. Vambora. É porque essa música é minha calma. Quer tomar um remédio? Não quero tomar remédio nenhum, não. Quero vencer isso sozinha. Tem que aprender a controlar essa doideira que mora dentro de mim. Mas eu vou conseguir. Julia e Henrique formam um casal perfeito. Ela, uma promotora pública, e ele, advogado de bandido. Pelo menos do ponto de vista da trambicagem, a coisa parecia funcionar redonda. A Júlia conta com informações exclusivas que somente alguém de dentro do Ministério Público teria acesso. Com essas informações privilegiadas, nosso amigo Henrique orienta seus clientes, monta álibis e arquiteta sua defesa matadora. Bora, Henricão. Aí, meu cara. E aí, Henricão? Qual é, meu parceiro? Tudo bem? Já é? Trocar uma ideia ali, aquela parada. Manda lá que eu já vou, Julião. Mas aonde eles estão indo agora? Eles estão indo ao encontro do maior e único cliente deles. Michael. Mas quem é esse Maicon, afinal? Aê! Quem é Maicon nessa porra, hein? Sou eu, chefia. Presente. Certo, querido? Sim. Fez tudo direitinho, lavou a mão, abre a guilha aberta. Quer mais nada? Não? Quer um beijinho do Bola? Não. Uhum. Então, vamos voltar. À primeira vista, Michael até que é um bandido legal, né? Mas quem disse que existe bandido legal? E aí, alguém mais quer ir ao banheiro? Agora, a pergunta que não quer calar... Você quem é? Esse é Robério, conhecido como Tanajura. Ele é um PM que faz bico de segurança na empresa dos irmãos Gesh. O Robério arquitetou todo o esquema do roubo do dinheiro dos Gesh. Depois, resolveu terceirizar a execução do projeto com a gangue do Michael. Ah! Você é o Tanajura! Muzolita do caralho! Oh, oh. Muito prazer. A gente não tinha tido a oportunidade de se conhecer ainda, né?
Você já deve fazer ideia porque nós estamos aqui. Não, não faço a menor ideia. Pois é, meu irmão. Entreguei o esquema de bandeja pra vocês. Só faltou o tapetinho vermelho pra vocês pegar a China e a filha dela. E aí, cadê o dinheiro? Não tem dinheiro. Outra coisa, não é chinesa, é japonesa. Ah, não, Maicon, é coreana. Não, o que é? A tiazinha era coreana, não era nem japonesa nem chinesa. Uma coisa, outra coisa, outra Cala coisa. Cala a boca! Então, era coreana. Tanto faz, caralho. Porra, velho, eu vim até aqui na casa do caralho pra conversar essa porra. Você tá aí contigo, porra? Contigo. Então, amigão, você deve estar sabendo que tá todo mundo em cima da parada, que a polícia tá oriçada. Então, relaxa aí, relaxa aí. Pega uma cerveja pro cara. Chega de punheta, rapá! Se você fez cagada, deu sumiço, apagou a China, é problema seu, meu irmão. Foda-se! Eu sei que eu botei meu na reta e não vou sair daqui de mão banando, tá ligado? Agiliza aí, irmão. Agiliza aí, que o bagulho aqui é doido. Você tá com dinheiro, não tá? Porra. Então, cadê a nossa parte, porra? Gostei de ver, o Tanajura é um cara ponta firme, tá vendo? Aí, rapaziada, aprende aqui, ó. O cara veio resolver a paradinha dele, né, Tana? Só que você veio resolver agora, meu irmão? Você quer resolver a parada agora? Por quê? Essa porra agora tem horário de funcionamento, é? Abre às 8, fecha às 6. Chefia, vamos fazer um trato. O trato é o caralho, é o caralho! Sou comédia não, rapá. Aí, tô ligado na sua, viu, mano? Fiquei sabendo por aí que você queria me apunhalar nas costas, viu? X9 do caralho. Ah, ficou sabendo por aí. Cadê o dinheiro, filha da puta? Se existe alguma coisa que Maicon respeita nessa vida de cão, é a mãe dele. E, amigo, se tem alguma coisa que tira ele do sério, é quando alguém xinga ele de filha da puta. E o que que o Maicon fez? Bom, melhor se distanciar um pouco para entender. Maicon já tinha tudo planejado. Vou ver o jogo. Ele armou pro tal Roberto. O cara tá todo cagado, mano. O cara quer a cabeça do santo, velho. Tudo bem, 12 anos. Você é um sacana. Acontece que, de repente, apareceu na promotoria um envelope mágico. Fotos, gravações telefônicas, documentos. Entregaram de bandeja um caminhão de provas ligando o Maicon ao roubo dos Guiche, à morte dos Pum e ao assassinato do PM Robério. Isso tudo nos leva de volta à reunião entre Júlia, Maicon e Henrique. Eu estava justamente tentando explicar para o Maicon que o Ministério Público vai vir com tudo para cima dele. Acho que ele entendeu. Certo? Certo. E aí eu queria ouvir uma sugestão de vocês. O que eu faço? Bom, na verdade, Maicon, nós perdemos a iniciativa. As provas são incontestáveis e agora vai ser porrada em cima de porrada. Aí eu tomo no meu cu? Não. Quero alternativa. Você tá certíssimo. Você tem que ter alternativas mesmo. Porque na promotoria não tem mais jeito. Eles estão de olho em mim, eu vou acabar me ferrando. A gente tem que achar outra via pra conseguir informação, pra elaborar o esquema todo. Não vai ser na promotoria. Michael, você tem que ficar ciente que a prisão preventiva vai ser decretada na semana que vem. E tem que ser rápido, porque pode até sair nessa semana. Vai ser decretada. E aí, caralho, o que eu faço? É hora de eu vazar, de eu fugir? Não, fugir pode ser uma, mas é mesmo que você assinar uma confissão. A Júlia tem uma pessoa aí na manga que pode ajudar. É, eu tenho uma pessoa. Pode ser que dê certo, pode ser que não dê certo. Mas o cara é deputado estadual. O cara tem contato na polícia, tem contato no judiciário, escambau. Ele passa pro lado de cá? Ele já tá do lado de cá, meu amor.
O cara gosta de dinheiro. Já ajudou muita gente. Sabe aquele esquema dos bingos que outro dia você tava falando? É. Então, esse é o cara. É, se não fosse o cara e a tropa de choque dele, há mais de 10 anos não tinha uma porra de um bingo aberto. Bom, mas no final os bingos estão todos fechados, né, pô? Tudo bem, o cara conseguiu 10 anos pros caras. Bom, nós temos que pensar um jeito de agir rápido. Mas é o seguinte, me dá um norte aí de grana. Quanto de dinheiro você tá disposto a botar na mesa? Sei lá, tô sem capital agora. Mas que você precisa me ouvir, eu sou seu advogado. Eu te falei pra você não se meter com esse negócio de estacionamento, que isso é mó furada. Isso é investimento, amigo. Investimento. Eu vou alugar sobre a loja pra uma igreja aí. Não, pera. Presta atenção. A gente vai tentar a ajuda do deputado, certo? Eu diria que Júlia tem um dom especial de influenciar os homens. E pai? Oi, filhão. Bem? Bom? Como é que tá? Tudo bom, hein? E aí, tá bonito o restaurante, hein? Gostou? Compensação, quanto que você pagou pra menina aí pra assustar a casa, hein? Recepcionista? A decepcionista, pai? Vem aí, o maestro vem? Tudo bem, e você? Foi assaltado. Como é que é? Assaltado? Mas aconteceu alguma coisa com você? Não. Tá tudo bem? Lógico. Levaram o quê? Levaram meu relógio, meu iPhone e R$15. É o fim do mundo, né? E o Walter? O que é que tem o Walter? Olha, filho, tudo bem. Eu já falei com ele. Já falei com ele sobre a sua voz. Não tem problema, não. Eu acho que ele entendeu. Ele te perdoa, eu tenho certeza. As coisas já estão mais calmas. Eu acho até que vocês podiam sentar e conversar. É, uma graça. Isso, faz isso. De mais a mais, se ele quiser aceitar, que aceite. Se não quiser, paciência. O problema é dele. Importante, filhão. Somos nós, a família, hein? É? Isso aí, pai. A gente ajudou ele bastante, não acha? Verdade. Então, beleza, então eu vou nessa. Então. Que é isso? Como vai nessa? Conversa essa? De jeito nenhum. Vou lá, vou comer uns. Não, vai almoçar comigo, não vai comer nada. Vai almoçar comigo. Hot dog, saudade do hot dog lá em cima. Saudade do hot dog? De mim você não tem saudade, não? Tanto tempo longe do seu pai, meu filho? Que é isso? Vai almoçar comigo. Mandei preparar uma comida especial pra você. Picadinha cocó. Manja? Gostou? Sabe o que eu gosto? Eu sei. Tô brincando. Afonso, bife com batata. Prepara aquilo que a gente falou. Isso. Bife com batata frita? Isso aí. Acertei, né? Esse é o Walter. Ele é um professor universitário. Mas o que é que um professor universitário está fazendo aqui, trabalhando no restaurante do meu pai? A resposta para isso é meio complicada, mas nesse momento eu gostaria de focar num sujeito igualmente importante para o meu plano. Esse é Jader Kertész, o deputado estadual que Júlia e Henrique empurraram para o Michael. Senhor Jader, 10 anos atrás, um político cheio das boas intenções. Não, esse não é o Jader, esse é o sósia do Zacarias. Acabou que na edição do programa do partido, o Jader entrava bem depois desse candidato que, de tão bizarro, atraía a atenção. O Jader acabou indo no vácuo e foi eleito. O Zacarias também, diga-se de passagem. Juntos, sempre. Jader é dignidade, Jader é respeito, Jader é honestidade. Jader, 888886. Com BenTV, 88. Depois de eleito, em poucos meses, ele teve seu choque com a realidade. Quando se deu conta, já estava metido em esquema para aprovar a construção de prédios de 300 andares em área restrita ou favorecendo uma empresa na concorrência da merenda escolar e por aí a história vai. Recentemente, eu vi o programa do nosso governo na TV e dizia o seguinte, o apresentador solenemente dizia o seguinte: quando a doença veio, tratamos da melhor forma possível. É brincadeira, senhores. Isso é propaganda barata. Isso é um texto publicitário que quer dizer o seguinte: o item saúde, o que oferecemos à população, é uma verdadeira porcaria. Para não dizer uma merda. Outro assunto.
Alô? Tô em casa. Mais ou menos. Não, ainda não. Essa é a Sofia, esposa de Jader. Eu vou colocar agora, tá bom? Tá? Eu também. Tchau. E digamos que ela não anda muito feliz com o nosso nobre deputado. Jader. Pera um pouquinho. O que foi, Sofia? Seu paletó. Eu não vou usar paletó. Fala, e que horas? E agora, enquanto ele come o seu bife de chorizo ao ponto, levemente vermelho, acompanhado de elegantes galetes gratinados, ele vai receber uma ligação que vai mudar a vida dele. Pronto. Jader. Oi, o Henrique. Oi, doutor Henrique. Meu assessor falou sobre o seu caso. Você me vê mais um pouquinho d'água? Obrigado. Pois é, cara, por conta do histórico disso aí, é meio complicado, rapaz. É, eu sei. Por isso que o meu cliente está precisando contar com a sua expertise, com a sua influência. É, mas meu amigo é um calibre muito alto, entendeu? Eu vou ter que pensar nisso, vou ter que analisar, até para saber como é que eu posso ajudar. Deputado, eu quero que o senhor saiba de antemão que nós estamos decididos a investir aí pelo menos uma pequena taxa de urgência. É, eu sei, urgência todo mundo tem, meu amigo. E tem outra coisa, ano que vem é eleição, eu vou estar muito ocupado, eu preciso pensar, preciso ver isso aí. Mas aqui, ó, não é o lugar adequado para falar, tá? Diz uma coisa, você gosta de Cooper? Cooper? Gosto, gosto. A teoria das probabilidades tenta quantificar a noção do provável matematicamente. Fala, Champa. Opa, tudo bem? Bem, bom. Duas Mas eu acho que nenhuma fórmula incrível seria capaz de quantificar a probabilidade de eu encontrar o safado que me assaltou 24 horas depois, justamente na minha barraca de dog favorita. O negócio tá bom aqui, hein, Sampa? Como é que você tá? Amigo, como é que tá? Pode ser? Pode aquele ser. Sempre? Pode ser. Com duas. E batata palha. Licença, tarde. O policial Márcio. Diga? Diga. Tudo bem? Pegamos o cara, hein? Vem cá, olha. O cara foi comer um cachorro quente errado, no lugar errado. Hein? Deve ter caído mal. Vê aí. Esse é o cara. O velhinho é um puta trabalhador. Ele trabalha entregando refeições para diversos restaurantes, todos com nomes rebuscados. Pizza Molto, Watashi Watakaro, Il Pato Capere, Ishwarma de Hura e por aí vai. Na verdade, o velhinho é o proprietário de todos os restaurantes, que na realidade nenhum deles existe. São todos fachadas pro seu esquema. Tatuagem do Ursinho Fonfon. O cara que me assaltou tinha tatuagem do Urso Panda, preto e branco, aquele jeito. Não é um cara. Tem certeza? Olha direito aí. Bicho, esse cara ele é brother de um boy que trabalha com meu pai. Esse cara é susto. Brother. É. E aí? Calma aí, só preciso falar com você, cara. O que tá pegando? Você gosta de seguir lá dentro da janela? Ele veio tocar na polícia, bicho. Ligou o caralho. Ligou o caralho. Eu só preciso fazer o trampo. Negócio... Mano, você é noia? Você tá na noia? Tá rindo do que, moleque? Proposta, bicho. Que proposta? Grana pra caralho, bicho. Negócio bom. Entendi. Levanta. Encosta ali.
Vai querer ficar pro resto da vida com pizza nas costas, roubando celular no sinal, bichão. Você é valente? Você é valente? Então, você me segue até aqui pra me tirar, é isso? Você tem um minuto pra me convencer, vai. Vai. Eu sei de um malote lotado de grana que tá indo de um lugar pro outro, eu sei exatamente a hora e o lugar. E de quem é esse dinheiro? É contrabando de carro, Mercedes, Lamborghini, essas coisas, tu conhece? Nave mesmo, coisa de rico. Tu gosta de carro, né? O cara também gosta. Então, diz aí. Vai, fala mais. Eu te digo a hora e o local, a gente vai lá e divide. A gente vai dividir o quê? O que, que a gente vai dividir? O que, que a gente vai dividir? Eu tô rindo? Eu tô rindo? Tô achando graça? Tô achando graça, moleque? Bicho, é muita grana. Quanta grana? 2 milhões. 2 milhões de reais, Jader? Não, dólar. Não, é muito dinheiro, Jader. Não dá, é pé de chinelo, Jader. Não vem me contar historinha, tá? Eu sei quanto sumiu lá do cofre da judeusada, tá? 2 milhões de dólar? Puta que pariu, mano. Isso é dinheiro pra caralho, bicho. Eu tô falando, bicho, é sério. Pô, você tá brincando, você tá me tirando, mano. Tô falando muito dinheiro, sério, bicho. Eu só sério. Quero metade. 1 milhão é teu. Pode crer, ó. Vamos amadurecer essa ideia aí. Vamos lá. Pode até baixar isso aí. Baixar o caralho, você fica a manter distância, mano. Certo, manter distância. Rapaz. Nessa situação, tu vai comer uma pizza. Pega o meu capacete aí. Quem é que é o maluco aí, velhinho? Ah, esse aí é o grande Edmar. Edgar. Isso aí. Opa, bagulho aí. Beleza? Tá com uma ideia boa de um trampo aí. É. Só que é o seguinte, aí tem 50% da situação, as ideias. Só que você tem também uma outra ideia. O que tem pra comer aí? Mano, pizza, né? É? Como sempre. É, você tá numa larica. Tá na larica, filho? É. Não, você vai comer com a gente aí então. Só que é o seguinte, 30% da parada é pra você. O resto é nosso. Então, você sabe qual é o assunto, qual é a ideia, mano? Daí, mano, mas nós somos dois, caralho. Vai fazer o bagulho sozinho? É super-homem agora? Certo, mano? Isso aqui é o Cleitão, meu parceiro, meu braço, mano, meu braço, rapaz. Me fudi. Você tá entendendo ou não? Me fudi, né? É, mano, é louco. Tá, né? 30% e dá pra ver meu celular de volta? Que celular, meu? Ah, brincadeira, tá aqui comigo. Mano. Celular? Muito louco, hein? Tem que devolver mesmo? Só aqui quentinho, ó. Pega aí, por exemplo. Ô, beleza. Okay. Aí rola sim, um então. Azeitinho extra virgem. Mas fudeu, como essa porra aí? Essa vida aqui só você, ô vacilão. Você sabe que o Edgar tinha que voltar pro Brasil mesmo, né? E se acabar acontecendo? Eu sei. Mas, agora tem que botar uma pedra nessa história aí. Tá tudo certo, né? Bom. É bom mesmo. Você gosta de trabalhar aqui? É, gosto. Por quê? Não tá pensando em me abandonar, não, né? Que isso, é? Imagina, pessoal bacana aqui. Por que você tá pensando em me tirar? Não, Deus me livre, que isso. Imagina, você tem sido uma mão na roda pra mim. Grana. Tá bem de grana? Tá precisando de algum, não? Grana é sempre bom, né? Mas tá. Porque eu preciso, assim tá tudo bem. Oh, tá bom. Se precisar, não se acanhe, hein? Só pedir, falou? Tá. Tá bem? Qualquer problema que você tiver, pode vir falar comigo. Eu tô te pedindo, vem falar comigo, tá bom? Bom, agora acho que é hora de falar um pouco da história do Walter e eu. Eu e o Walter. A história do Walter tem um AE e um DE. Antes de Edgar e depois de Edgar. Oi. You haven't looked at me that way in years. You dreamed me up and left me here. How long was I dreaming? What was it you wanted me for? You haven't looked at me that way in years.
Essa é a minha deixa. Esse é o momento exato da minha entrada triunfal na vida do Walter. Ironicamente, o acidente aproximou o Walter da minha família. Meu pai ficou sensibilizado com a situação dele e ofereceu um emprego para o Walter no restaurante, que ele tinha largado a universidade. E eu consegui me livrar do processo criminal e acabei indo para uma temporada em Miami, Flórida, Estados Unidos. Velhinha, é o seguinte, tá prestando atenção? Certo. O carro que vai levar o dinheiro é blindado. Os caras vão estar armados. A gente vai pensar em alguma coisa aqui. Esquenta não. Porra, desse ar que não funciona, cara. Que merda, cara. Você acha que a gente nasceu no lugar errado, hein, velho? No país errado. No país errado, né, cara? Sabe onde a gente podia estar, velho? Noruega, o que você acha? Nova Zelândia, sei lá. Nossa, Nova Zelândia. Nova Zelândia é mais louco. Noruega é um lugar frio. Nova Zelândia só tem canguru. Que canguru? Canguru, cara, mano, é tá louco, velho. Olha ali, velho. Olha que maravilha. Nossa, que velho. Caranga, velho. Aquela grana nós compra quantos, 500 pau, no Brasil. E a gente tá onde, cara? Tô falando porque fora daqui você vai comprar em euro, em dólar, caramba. Euro, ele enche a boca pra falar, é como se fosse gringo, eu. Filha da puta! Arma no chão. Larga a arma, caralho. Vai, mano.
Cadê o dinheiro? Ih, dinheiro, caralho. Cadê o pacote, caralho? Cadê, mano? Ali, puta não, filha da puta. Tá ali, mano. Leva lá, caralho. A puta não, porra. Vai logo, mano. Pode, mulher. Vai, vai. Abre isso aí, negão. Ué, tem chaveiro aqui na rua de trás, aqui. Engraçadinho. Caralho. Cadê a chave, negão? Você é engraçadinho. Cadê a chave? É? Tá no carro ali. Você é valente, então. Tá vai. Isso. Vai. Vai. Essa porra lá. Aí, melhor você me matar. Esculacha mesmo, esculacha mesmo. Abre isso aí. Abre tu aí, ó. Blindado. Chupa, filho da puta. Essa porra é blindado, ó. É blindado, então. Valeu, feitão. Vai lá. Senta aí, né? Peraí, irmão. Peraí, tô abrindo aí. Peraí, na moral. Paciência. Quem que vai chupar agora? Paciência, pouco de paciência. Quem vai chupar agora? Peraí, irmão. Peraí, na moral. Tô na boa. Peraí, pô. Peraí. Olha lá, lá. Aí, Cleitão. Filha da puta. Caralho, bora. Os caras fizeram essa fita com a motinho, velho. Abaixa essa porra dessa mão. Fode, porra. Fudeu. E aí? Trouxe o bagulho aí, não? Tô fudendo, tá louco? Ficar andando com pão de queijo aqui, velho. Tá lá no meu carro. Meu carro tá aí do lado, velho. Vamos lá, então. Vamos lá, moleque levado. Nunca mesmo, velho. Fala. Eu tô no lugar marcado, porra. Cara, tá brincando comigo, cara? Como assim roubaram dinheiro? Isso tá muito esquisito, cara. Cara, você tá louco? Eu não falei nem pra minha mulher. Tá, depois a gente fala. Tchau. Que pariu. Ah, isso tá esquisito. Puta que pariu, bicho. É, moleque doido. O que tu vai fazer com isso, hein? Tem a noção que tu tem aí? Não é brincadeira não, meu querido. Não é brincadeira não. Valeu, velho. Pela sombra, querido. Valeu. O tempo tá acabando, irmãos. A parada tá sinistra. Sei, Michael, mas... Eu não sei nem o que te dizer, Michael. Quem ia imaginar que isso ia acontecer? Entendeu? Você tem mais dinheiro? Não tem mais dinheiro. Qual é? Mesmo que tivesse. Eu falo porque a gente tá na mesmíssima situação do português. Português? Do português, da piada do português, da privada. Porra de piada, velho. O português deixou cair uma nota de 10 dentro de uma privada. Mas não era uma privada limpa, não. Privada daquelas de posto, sabe? Toda cagada. Ele não tinha coragem de pegar a nota lá dentro. Entendeu? O que que ele fez? Ele pegou uma nota de 50 e meteu dentro da merda. Você entendeu? Aí mudou tudo. Porque inverteu o juízo de valores, entendeu? Aí eram 60 pratas. Dentro da merda. E por 60 pratas, valia a pena ele meter a mão na merda. E foi assim que ele recuperou o dinheiro todo. Ah, muito engraçada a piada do português, hein? É. Só que você tá aqui, meu irmão, pra tratar de um assunto mais sério. Uma parada que aconteceu. Ah, não. Tua mulher me roubou. Não, mas com a Júlia? Não, porra. A Josiane. Você tem outra mulher, caralho? Não, mas com a Júlia não, Michael. A Júlia, tua mulher, aquela traíra filha da puta. Não, Michael, você tá enganado. A Júlia não tem nada a ver com isso, Michael. E pra provar que você não tá junto com ela nessa, tu vai passar ela. Não, Michael, a Júlia é minha amor. Michael, minha esposa, Michael. Pelo amor de Deus, você tá brincando, Michael. Ai! Ai! Tem alguém brincando aqui, pô? Ai! Eu tô com o cara de quem tá brincando, hein, pô? Ei, caralho! Escolhe, ou você passa ela, ou a gente passa você e depois passa ela. Não faz isso. Olha aqui, caralho. Engole esse choro. Vai apontar essa pistola na cara dela e vai dar um tiro na cara. Tiro na cara, tá entendendo? Tiro na cara?
isso tá contigo. Ju, precisando falar com você. Onde você tá, hein? O Mr. M quer encontrar com a gente. É negócio da grana que roubaram, né, Ju? Quis falar direito pro telefone que era. Mandou um torpedo com uma coordenada pra eu botar no GPS. O cara tá cada vez mais enjoado. Mesmo, tá aí no GPS, eu tô indo. Ah não, Júlia, você não vai ter um daqueles teus negócios de novo, né? Eu não tô conseguindo respirar direito. Eu tô com medo. Medo de quê, porra? Tô com medo de ter um treco. Relaxa, Júlia, isso é coisa da tua cabeça, você não vai ter nada, quer tomar um negócio? Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de calma. One, two, three. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma. Até quando o corpo pede um pouco mais de calma. A vida não para. A vida não para. Enquanto todo mundo se erra por ela. Peraí. Tá mais calmo. Que isso? Ei, onde você vai? Ei, vem cá. Vem cá. Peraí. Da puta esse monte de bosta me roubou ainda por cima e ia te matar. O que você tá falando? Eu descobri, foi esse filho da puta aqui que armou o esquema de roubar meu dinheiro, velho. Tem mais uma coisinha. Você é maluco? Eu chamei esse filho da puta pra conversar e falei que você que tinha armado o esquema e que pra provar que ele não tava junto, ele ia dar um tiro na sua cara. Escroto! Para, gata! Escroto! Para, gata! Para, gata! Você é louco! Escroto! Para, gata! Por que você fez isso? Pra ter certeza que você não tava junto com ele no esquema, pô. Se ele tivesse atirado? Eu não ia deixar acontecer uma coisa dessa com meu bebê, né, gatinha? Encosta em mim. Tem males que vêm por dentro. Não, põe a mãe em mim, não põe a mãe em mim.
saudade de você. Filho é seu. Eu tenho certeza. Sei. É a intuição feminina, os caralho, né? É, tipo isso. Que da hora, Julinha. E aí, o que você vai fazer? Já falou com ele? Claro que não, você tá maluco. Vai resolver tua vida primeiro. É, agora não é hora de mexer com isso, não. Vai ter que ter paciência, viu, gata? Você vai ficar gostosa pra caralho, grávida. Ó, não tira não, hein? Então. Qual é, Henrique? Tudo certo? Bem? Sua esposa me adiantou a parada aí. Como é que a gente vai resolver? É, eu estava aqui justamente... Vamos sentar ali. É, vamos sentar. Sai! Vem aqui. Sai! Vem aqui. Olha aqui. Você se acha tão esperto, né? Tão esperto! Como é que você pode ter tanta certeza assim que foi ele que armou esse roubo? Aqui, meu amor. Aqui, ó. Peraí, negão. Aqui. Fácil assim? Tem até endereço. Tem que ligar pro Michael. A gente encontrou no escritório desse filho da puta. E daí? E daí? E o otário ainda deixou anotado o telefone do mané que fez o serviço. Vocês estão pensando é você. O quê? Vocês são muito legais, mas ninguém vai levar minha grana no mole, não. Otário é você. Qual é? Cadê a tua grana agora? Cadê essa grana toda? Cadê essa porra dessa grana, então? Me fala! Calma, gatinha. Tá sendo providenciada. Vamos embora. Vamos vazar daqui. Sou foda. Na cama, te esculacho. Na sala ou no quarto. Ô, velho, você viu o programa ontem? Ou no carro. Programa lá, mano. Você viu quem foi eliminado? Tava entre a loirinha lá e o viadinho. Ah, aquela fita lá que você tava falando aí outro dia? É, mano, você viu quem saiu? Não, nem me digo disso daí não, mas... Não, você vê que ali é tudo armado, Fê. Porque assim, o cara saindo, a loirinha fica com... Que foi, vamos? Quem entrou na boca? Fala com ele. Os malucos se juntaram pra eliminar o outro. Fala. Que malucos? Os malucos se juntaram pra eliminar o cara. Que cara, moleque? Os caras se juntaram pra eliminar o maluco. Que maluco, moleque? Você que tá maluco com essas ideias aí? Faz favor pra fala mim. Fala com ele. Subindo daí, traz o celular pra mim. Fala cara. Com ele. Fala. Leva o cima. Onde é que tá o celular? Sei lá, em cima da mesa. Procura aí, ô, Clay. Fala com ele. Tô levando pra aí, mano. Tô levando pra aí. Fala com ele. Tá louco, hein? Eu tô subindo. Tô chegando aí. Acanta, tô indo, tô indo. Moleque, não mexe, não mexe, cara. Caralho, filha da fica puta. Aqui. Qual é, velhinha? Quem é? Papai Noel, te trazer presente. Papai Noel dá tiro não, rapaz. Meu irmão, vou te dar uma chance só. Não vou te matar e você me dá meu dinheiro, porra. Dinheiro de quem, parceiro? Nem sei quem é você, rapaz. Você fecha com quem? Eu vou é fechar você, neguinho. Me dá meu dinheiro, porra. Que dinheiro você tá falando, rapaz? Presta atenção. Aí, Clay. Já foi, compadre. Derrubaram o meu parceiro, meu irmão, braço. Tá sentado no couro do café. Aí, vacilão. Então segura. Sacou de barraco, galera? Peraí, parceiro. Tomar umas caroçadas. Presta atenção. Já era. Vamos tocar uma ideia de boa pra ver se a gente entra em um acordo, pode ser? Comer uma pista de boa aí grande, pode ser? É? Filha da puta! Gasgou, Macá? Que neguinho marrento, mano. Que cuzão mesmo. Cadê meu dinheiro, né? Ah, esse dedinho aí. Eu vou cortar esse dedo. Pega a minha espada. Ficou no carro, Bola. Pô, não sabia que usava. Ficou no carro, velho. Nós estamos no pé de uma favela. Tá cheio de cara armada. Aqui tá perigoso esse lugar. Você quer que eu vá buscar a espada? Tá com o que na cintura aí, parceiro? Vá buscar. Fazer uma escala do dia que vai usar essa porra dessa espada. Deixa eu cortar a cabeça aí, né? Quer cortar a cabeça dele? O dedo é meu. Fechou. E aí, neguinho? Vai dizer ou não vai dizer? Vai esperar a espada chegar? Meu irmão, vasculha isso aí, vê isso aí, vê isso aí, vê isso aí. Acha aí que ele não vai falar, não. Tá quase morto. Aí, neguinho. Vou te castrar igual um poodle, cara. Tá ligado?
Ei, Bola! Aqui é o bagulho aqui, velho. Aí, tá vendo, seu otário? Nem precisei correr muito. O nego colocou a mala dentro do forno, velho. Tá quentinha a parada. Demorou. Porra, mano. Por que tu trocou minha mala, cara? Quando eu acabar, ninguém vai esquecer de quem foi o pior. Todo mundo vocês vão ver que o mal vai renascer e não vai sobrar nenhum. Eu vou dinamitar e explodir é o puro. Quando eu acabar, ninguém vai me chamar de imbecil. E agora eu quero ver quem é que vai falar. Depois que eu acabar com a raça de vocês, que o mal vai renascer e não vai sobrar nenhum. Eu vou dinamitar e explodir é um puro. Quando eu acabar, ninguém vai me chamar de imbecil. Velhinha? Velhinha? Mas não, você vai só chorar, mano. É, mano. Ô, Edmar, entra aí. Aí, velhinha. Opa. Edmar veio buscar o Quinhão aí, parceiro. Certo? Quem é o maluco? Esse daqui é o Fininho, o grande Fininho. Parceirão mesmo, certo? Parceirão mesmo. E aí, mano, que mala é essa? Ah, eu falei pra você, né? A grana? A gente vai dividir, mas essa mala aqui, Louis Vuitton... Certo. Mano, com a grana que você vai catar aí, você compra a fábrica da Louis Vuitton aí pra sua mãe. Mas é esquema do cara aí, Fininho. Se liga no Fininho, ele dia lá da lado, muito obrigado aí pelos vídeos aí que você valeu, me ajudou, irmão. Certo? Ô, galinha, cara. Você não mesmo. Ô, galinha. Obrigado mesmo. Liga, Cleia. Tá aí, pra sua mãe, gente boa também. Quando eu precisei, tava lá me ajudando, certo? Lado a lado. Tudo nosso, mano. Você merece. Aí, Fininho, como que aí. Fica a parada aqui, mano? Devolve o bagulho. Esqueci a essência minha aqui. Tô botando todo o resto aqui assim. Ok. Olha só. Ó. Não, 007 no bagulho, mano. É de verdade. Caramba, hein? 007 no bagulho. Tudo nosso, certo? Satisfação aí, também. Velhinho. Certo? Boa sorte. Mano, perdi a paciência contigo. Um ou dois, mano? Um. Dois. Porra, mano. Mas para, fode, cara. Fia essa porra no cu, mano. Me dá o celular. Pô. Meu irmão, me dá o celular e cala a boca. Mas é louco, eu tô com pouco crédito. Chefão! Boa noite, senhores. Boa noite. Hoje eu queria falar com vocês, conversar com vocês a respeito de um tema bastante atual no nosso país, pelo menos. Vamos falar sobre corrupção. Alô? Oi? Ok, eu vou colocar agora, tá? Tá? Superfaturamento. Sonegação. Compra de votos. Nepotismo. Compra de juiz. Compra de delegado. Suborno. Dinheiro na cueca. Por que diabos a gente escuta essas palavras e convive com essas palavras há 10, 20, 30, 40, 50, 100, 500 anos? Por que é que a gente não faz nada? Por que é que a situação não muda? Sugestões? Pronto. Deputado. Fala, sou eu. Maicon, dinheiro tá na mão. Dessa vez é pra valer. Tá, e vai ser aonde? Como? Lugar de sempre, porra. Jader. Pera um pouquinho. O que foi isso aqui? Seu paletó. Alô? Eu não vou usar paletó. Deputado. Fala. Alô? Em que horas? 11h30. Eu vou estar lá nesse horário. Tchau. Eu tava vendo você na TV. Sabe aquele deputado que tava com a gente lá em Manaus? Como é que é mesmo o nome dele? Sei, o Hernandes. Hernandes. Eu achei que ele tava tirando uma com você, porque sabe a hora que você subiu pra fazer o discurso? Né? Eu acho que ele ficou lá fofocando, falando mal de você com aquele outro. É um viadão aquele cara. Você quer alguma coisa, Julia? Dinheirinho. Pode? Pode. Aqui que eu te dou. Quanto você quer? 100, 200. Oba! Bom, eu já vou, tá? Tchau. Ai! Ui! Essa bunda tá boa, tá dura ainda. É? É. Você vai ver o que é bom, hein? Ai, que bundinha boa! Ai, Calma. Não. Por quê? Acabou, é brincadeirinha. Você vai quebrar o meu barato?
Só agora. Porque você tem que sair, você tá atrasado, esqueceu? Tá, tá certo. Eu tô atrasado mesmo. É verdade. Vem cá. Aconteça o que acontecer, eu te amo, tá? Tchau. Julinha, chega aí. Queria que você fosse levar essa grana comigo. Vamos aí. Por que isso? Porque você é linda, perfeita. Vamos. Isso é um pedido ou é uma ordem? Mudança de local. Tá, tá bom. Tá. Eu sei onde é, porra. Eu sei. Daqui a pouco a gente tá lá. Até já. Júlia ama o mar. Oi. Adoro o mar, sabia? Ama o sol. Mão de homem. O vento. Queres? O que você falou? Falei nada. Falou sim. Eu ouvi você falar. Falei? É. Fala de novo. Eu amo você. Eu amo você. Eu amo você. Falei. Você não pode falar isso. Posso. Eu amo você. Do nada? Não diria que seria do nada. Pra que, assim, que você tá falando isso agora? Eu falei porque... Eu sei pra que você tá falando isso agora. Que é uma coisa importante, uma coisa que... Você tá falando isso agora porque você quer me comer. Também. Olha aqui, vou te falar uma coisa, hein. Me levar pra sua casa pode ser perigoso. Por quê? Por quê? A gente se conheceu na sala de espera do Dr. Montezuma. Dr. Montezuma. É. Então, a gente pode ser... o casal Xanax. Senhor e senhora, Rifotril, que tal? Eu tô. É. Quer ser isso? Casal de dois manequins por aí?
Você levou uma baita pancada na cabeça. Vai ter que passar essa noite em observação aqui no hospital. Júlio. Filho? Júlio. Calma, filho, calma. Júlio. Calma. Duas pessoas morreram. Um menino de 7 anos e a mãe dele. Agora você vai ter que ser forte, filho. A justiça no Brasil é peculiar. Nego mata, nego rouba, mas sempre arruma um jeitinho de não ficar na cadeia. Redução de pena por bom comportamento, cumprir um terço da pena. Às vezes o sujeito nem vai pra cadeia. E esse foi o meu caso. Foi essa justiça camarada que livrou minha cara. Com uma ajudinha do deputado Jader Kertész. Ainda mais que no meu caso, o juiz não queria problemas. Ele tinha outros interesses. Barcos. Mas eu quero é esse urso agora. Não vai nunca mais sair de perto de mim. Que é? Que é, que é? Fala. Você quer falar? Você não sentiu falta de mim, não, né? Senti muito a sua falta. Eu senti, né? Você estava muito bem acompanhada. Por dois. É, mas eu só pensava em você. Sim. Ei, é verdade. Eu só pensava em você. Quem mandou você ir embora? Hein? Seguinte, vou passar o plano mais uma vez. É o seguinte... Não, você... eu não quero passar esse plano mais uma vez. Eu já sei tudo desse plano. Tenho certeza. Absoluta. Ok. Vamos lá, vamos lá. Primeiro eu faço a cabeça do Michael, certo? Acho que você tem que ter frieza. Com relação a essa história. Aí, meu irmão. Aí, meu. Se você fez cagada e deu sumiço, apagou a China, é problema seu, meu irmão. Foda-se! Depois que o caos estiver instalado, eu junto tudo que tiver de documento, prova e entrego de bandeja pro Rodrigues lá na promotoria. Aham. Ele vai amar. Certo. Isso vai complicar minha situação lá dentro e, consequentemente, a do Michael também. Ah, sei. Na promotoria não tem mais jeito. Eles estão... Vou ter que transferir você. Aí... Aí que entra o deputado Jardim. São 2 milhões. De reais? De dólares. Não. Quando o negócio estiver acertado, você arruma um jeito de catar a grana. Tá, vou deixar isso, eu arrumo. Depois, com dinheiro na mão, eu dou um jeito de ligar o Henrique ao assalto do malote. Sei lá, eu planto alguma coisa no escritório dele, eu não sei, eu penso em alguma coisa. É. Aposta aí, me roubou e dá... Aí a gente cata a grana e some. Ai, verdade. Eu tô encanada, sabia? Porque eu tô com medo do que o Michael possa fazer com o Henrique. Eu gosto dele. Ele não é uma pessoa. Ele é mal. Mal. O Henrique não é mal, nem. Mal. O Michael é mal. O deputado é mal. Ninguém é mal. A pessoa escolhe uns caminhos meio estranhos. Por isso que eu acredito em punição. A justiça, de verdade, justiça. Quê? Punição é pra... é um caminho... Como pra... assim? Ficou maluco? Eu, hein? Que papo mais doido. Isso não é Deus. A gente tá fazendo isso por causa do dinheirinho, gato. Pelo menos eu tô, porque eu não aguento mais essa vida. Eu quero sair fora, eu quero ser feliz. Eu quero ser livre, eu quero amar você. Não é isso? Por que você tá quieto? Por que você tá quieto? Agora você vai me falar. Você tá escondendo alguma coisa de mim? Não. Hã?
Claro que não. Eu sabia. Claro que não. Gatinha, não, que isso? Você jura? Juro. Você jura que a gente vai pegar essa grana e sair fora? E ser feliz, só nós dois? Eu, você e esse pequeno serzinho que tá aqui. Caramba, tinha esquecido. Cara, eu não posso fumar. Eu, hein, tenho que parar com essa merda. Posso te dizer uma coisa? Eu queria que fosse menina. Eu queria muito. Atende. Não vai atender, não? Quem é? É o gerente do banco, não vou atender, não. São eles. É? Vamos lá. Abaixa! Abaixa! Porra, Marco!
pôr uma na mala. O quê? Põe essa mala aqui pra frente. Eu não vou pegar nessa mala. Põe a mala pra frente. Eu não vou pegar nessa mala. Pois senão vai explodir, tem sensor de proximidade. Como é que é? Se o deputado chegar perto, a mala explode. Põe essa mala pra frente, meu Deus. Esse mundo é ingrato, rapaz. Eu já salvei esse moleque e é assim que ele me retribui. Ele tá colando! Essa porra vai explodir! Tá pegando ele, cara. Vai, segue! Onde esse cara se meteu? Moleque safado. Tá ali, ó. Olha o carro ali. Cara, é a minha maleta. É a minha grana. Ah, não. O cara vazou com a minha mulher. Cadê esse safado? Vai, pega tua mala aí, deputado. Vambora, vai. Meu dinheiro. Impressionante a capacidade que ele tem, é sensacional. Cidadão exemplar. É um espetáculo. Vencer campeão. Campeão total. Me liga, Edgar. Tem número, né? Acaba de ser confirmado que o corpo encontrado no local da explosão dessa manhã, lá na Baixada do Glicério, é mesmo do deputado estadual Jarder Kertész. Puta que o pariu. Você tem noção? Como é que você foi botar uma bomba na mala? Não me falou nada. Cara, esse Maicon, eu conheço. Ele vai até o final do mundo pra recuperar essa grana. Ele vai fazer qualquer coisa pra recuperar essa grana. Você tá ligado, né? Eles me viram. Eles sabem quem que eu sou, né? Caralho. Me dá meu telefone. Eu não tô com o telefone. Tá no bolso da calça. Pai. Oi, filho. É o seguinte, eu preciso falar com você urgente. Mas o que é que tá acontecendo? Onde é que você tá? O restaurante tá cheio? Tá mais ou menos. Tá complicado porque o Walter não veio. Não, sai daí. Não sai daí de jeito nenhum. Eu já tô indo por aí. Tchau. Vou pro restaurante. Eu posso deixar meu pai sozinho. Você quer que eu vá com você? Não, você fica. Hã? Tem certeza? Você fica aqui. Você vai tomar cuidado? Fica aqui. Hein? Eu já volto. Pai! O que foi, Diga? Vem comigo. O que foi? Entra comigo, vem. Ué, por quê? O que houve? Eu te explico um caminho. Explicar o quê? Vem. É alguma coisa com o Walter? Foi por isso que ele não veio? Sim, não. Sim. Mas como sim, não? Pai, daqui a pouco eu te explico. Mas explicar o quê? Mas o que acontece, me diga? O que tá acontecendo? Pode seguir.
suíte presidencial, meu filho. Júlia? Meu filho, onde você arranjou dinheiro para pagar tudo isso? Júlia? Ela deve ter saído para comprar alguma coisa. Deixa eu ver. Júlia? Tava me ligando, Edgar? Bonita a foto, hein? O que que você fez com a Júlia? Eu é que pergunto, amigão. Cadê o meu dinheiro e aquela piranha? Desculpa, eu não sei de dinheiro nenhum e também não sei de nenhuma piranha. Eu vou repetir a pergunta. Onde está o meu dinheiro e aquela vaca? Traz o velho aqui! Para! Vai, porra! Sossega, caralho. A gente só vai sangrar o senhor um pouquinho. Misturi, rato. Caralho, de velho forte. Vai ser onde? Não, não basta. Posso pegar o apêndice aqui, ó? Não, apêndice vai sangrar demais, vai morrer rápido. Mas não presta pra porra nenhuma. Não dá. É aí, porra. É apêndice ou é baço? É no baço. É baço. Essa região aqui. Aqui, porra. Vai ser foda acertar aqui. Vai. Injeção rápido. Tá. Pronto. Já era. Caralho, Edgar, seu pai levou uma pequena incisão no baço, vai sangrar um pouco. Mas com essa injeção ele tem uma sobrevida aí de umas 6 horas. Ok? Seu pai tem diabetes? Bom, assim fica difícil trabalhar, né? Tem que medir a pressão dele. Aqui. 6 horas, Edgar. Onde que é? Aqui? Eu espero você me ligar. Aqui, mano? Eu nunca vi o bagulho, não. Traz o velho. Peraí, eu tiro a pressão aqui. Que pressão? Que porra de pressão? Traz logo, velho. Tá, mas tem que monitorar. Ô, rato, tô para! Falando, tô falando. Onde você foi, cara? Onde você foi, mulher? Também. Onde você foi, menina? Eu fui comprar umas roupas pra gente vestir. Eu fiquei vendo do corredor. Você viu, meu pai? Eu vi. Eles atravessaram meu pai com espada, caralho. Teu pai tá vivo? Teu pai morreu? Hã? Teu pai tá vivo? Vivo. Você tá machucado? Eu sou 6 horas. Hein? Caralho. Você tá machucado? Você tá mancando? Walter. Não fala, meu pai. Por que essa porra toda aqui? Preciso que você faça aquilo que eu te pedi. Entendeu? Se lembra de tudo que eu falei. E posso confiar em você? Qual é, garoto? Postei meus baguitos que você ia ligar a tempo. Então, quero fazer um trato com você. Que trato? Vou te devolver toda a grana aqui. Novidade é essa? A novidade é que a sua situação piorou, amiguinho. Quem disse que eu só quero dinheiro agora? Mais uma coisa. Fala, tô ouvindo. A gatinha é a única coisa inegociável. A gata é minha. Então é isso que eu tenho em mente. Você tá ali, você e o teu pai. Pode ir pra puta que pariu, não me interessa. Eu só tô com metade da grana. E a outra metade? Castei. Entendi, garoto. Tá cobrando uma compensação pela mina, né? Tá certo. Aí eu deixo você ficar com metade da grana, bonitinho. Negócio fechado? Eu escolho o lugar e só um carro. Se vier outro carro, eu vazo. E foda-se todo mundo. Vai, pega o velho.
Para aí! Para aí, para aí! Para aí, Edgar! Traz a Júlia aqui. Me larga. Me larga. Não. Traz aqui. Tá comigo a bolsa. Edgar. Edgar. Saudade de você, viu, garoto? Não devia ter feito isso comigo, viu, Julinha? E aí, Edgar? Tirou umas casquinhas da minha mina? Você é bem corajoso, meu. Vai ficar com metade da grana. Pena que você não vai usufruir. Não! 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 Para terminar, eu só queria ler alguns pequenos trechos de um texto que eu gosto muito, que fala sobre a morte. A morte cria um sentido para a nossa vida. Mais importante que isso, a morte cria um valor especial para o tempo. Se nosso tempo nessa terra fosse indeterminado, a própria vida perderia o sentido. Muito provavelmente ainda estaríamos com a bunda de fora e com uma lança nas mãos. A morte é o agente mais poderoso da natureza. Ela vem para levar o velho e abrir espaço para o novo. É verdade. Nosso esforço para evitá-lo e fazer nossa curta estada aqui algo minimamente memorável é o que nos motiva. Não é? Ou seja, só existe a vida, gente. Porque existe a morte. A morte. Amanhã, senhores. Let you choke. O garoto te trocou, sabia, Júlio? Te vendeu por metade do dinheiro. A selva é assim, gata, cada um por si. Agora você achou mesmo, Júlio, que depois de armar tudo isso ia deixar passar batido? Tá mais levando o filho meu na barriga. Mãe. O quê? Posso te dizer uma coisa? Fala, cara. Eu menti pra você. O quê? Ele não é seu. É do Edgar. Tem mais uma coisa. É uma menina. Escuta aqui, meu filho. E aquilo vermelho? Que porra é essa que tem aí?
É, esse aí é diferente, quer ver? Vamos ver. Esse aqui, olha só. A gente conecta e vai... Funciona igual, mas ao contrário. É, isso, igual. Igual que eu também não entendi merda nenhuma. Tchau, tô indo. Valeu, tia. Wake from your sleep, the drying of your tears. Today we escape, we escape. O que foi, Maria? Pô, não acredito, filha da puta! Agora eu mato essa filha da puta! Such a Às vezes a gente tem que se distanciar do papel para enxergar o desenho todo com mais clareza. Bem-vindos ao meu plano. The sound of a fight.